Esse vídeo está sendo gravado para conversar com você que sente o ranger dos dentes, sente o apertamento das arcadas superiores e inferiores dos seus dentes e sente também dor nessa musculatura responsável pela mastigação. Estamos conversando sobre bruxismo e vamos trazer uma prática para você trabalhar isso. Fica aí. Olá meus amigos, o Wilson Garves aqui da Corpo Proativo. Hoje estou aqui numa excelente companhia da doutora Alessandra. Muito obrigado por estar aqui para me ajudar a conversar contigo sobre bruxismo. E de cara eu quero trazer aqui para você a consciência de que o nosso canal existe para você ter consciência do seu corpo, ser um agente mais participativo, ajudar os seus profissionais da saúde, o dentista, o médico, o fisioterapeuta, o terapeuta ocupacional, quando você os procura num atendimento presencial e ele se atende, você na qualidade de paciente, e aqui você está na qualidade de agente, você aprende, você se conhece e você se cuida também dentro daquilo que você pode fazer e muito você pode fazer. Então, estamos aqui para conversar sobre bruxismo. Então, doutora Alessandra, você pode explicar para nós o que vem a ser bruxismo? Eu achei muito feliz o seu convite, Wilson, porque o bruxismo ele está relacionado ao ranger dos dentes e ao apertamento das arcadas. E com isso, o que acontece? Reflete na musculatura da face. Então o paciente chega e ele reclama que tem dor de cabeça, ele reclama que tem dor no pescoço. O bruxismo, ele vem normalmente numa situação de estresse, numa situação de tensão. Nós temos o bruxismo. Eu queria perguntar, os tipos de bruxismo. São dois, né? Podemos assim classificar, basicamente, o bruxismo de vigília e o bruxismo do sono. O do sono está mais relacionado com os distúrbios do sono e acontece acontece durante o sono. O bruxismo em vigília, ele acomete muito a parte muscular. Acaba havendo, então, uma tensão muito grande na musculatura do paciente. E com isso, nós temos que ter outros meios, não só em questão... temos que promover o relaxamento dessa musculatura também. Ótimo. Então, assim, para não ficar um vídeo muito longo, nós já vamos para a prática, dentro daquilo que você pode fazer, sendo esse agente principal. Então, o que eu aprendi aqui com a doutora Alessandra é o seguinte, o que é que a gente pode fazer? Que no bruxismo da vigília, que acontece durante o dia, né, não à noite, é o bruxismo que você está rangendo os dentes, né? Está apertando a arcada superior e inferior e você está numa tensão muscular nesses músculos da mastigação que se prolonga por muito tempo. Assim, às vezes a gente se contrai e relaxa. Vai pegar alguma coisa, tem uma contração e tem um relaxamento. E nesse caso, existe uma continuidade dessa contração desses músculos. Então a gente precisa aprender a relaxar. E uma coisa que eu tenho dito aqui sempre é o seguinte: muitas vezes a gente aprende uma coisa e o nosso corpo, o nosso cérebro, o nosso sistema, nossas células, elas ficam condicionadas a esse aprendizado e aí mantém esse padrão. E às vezes é um padrão bom e um padrão ruim. Então nesse caso... Torna-se um hábito, né? Torna-se um hábito, né, constante, diário. E aí no caso, assim, no caso do bruxismo, que é importante a gente manter relaxada essa musculatura, que nós vamos fazer a prática agora. E o pescoço também. Por que tem dor no pescoço? Embora não seja a dor originária, são as dores que se reverberam de uma parte para outra. Você sente uma dor, uma tensão numa parte, essa tensão vai se deslocando para outras partes. Então nós vamos começar, inclusive, fazendo um movimento, ó, sentindo o pescoço. Faça um movimento circular com a sua cabeça, respirando, sentindo. Ao mesmo tempo que você está girando o seu pescoço, faça um movimento circular com seus ombros.
respirando para você fazer com suavidade. Você pode segurar a sua cabeça, fazer um movimento passivo da cabeça. Procure fazer um movimento onde o movimento surge a partir das suas mãos. Não. Ó, movimenta a cabeça, passiva, assim. Ó. Vai mudando a direção. E aí você faz uma massagem no pescoço. Você vira de um lado, vai soltando, né, os dedos aqui assim, ó. Deixa importante as articulações dos dedos estarem bem flexíveis, né, para você não ir com o dedo duro, e ao mesmo tempo você vai soltando essa musculatura. Do outro lado, claro, gente, você vai fazer isso de um jeito bem mais lento, mais demorado, como nós estamos no vídeo aqui. Eu não quero um vídeo longo, quero passar as máximas de informações, né? Que é importante soltar bem essa musculatura, não é, Alessandra? Sim, é, realmente. Ó. Isso aqui é muito importante para a pessoa, principalmente que apresenta essas dores. Né? Ó, e aí você vem aqui no seu queixo, faça uma massagem assim, circular no queixo, ó. Você pode deixar os dedos assim, numa postura de ir liberando assim, ó. E solto, nada de duro, dedos duros, articulações duras. Faça com suavidade, com presença, ó. Aí você vai subindo, tem esse osso aqui da mandíbula, você vai subindo, fazendo essa massagem até a região da têmpora. Porque principalmente nessa região é que a pessoa mais fala, reclama Na dessa têmpora dor, também aqui? Ó, então, né, tem a região temporal, você solta, né? Ó, você pode fazer... músculo temporal. Aí você solta a testa também, faz uma massagem na testa, né? E aí, antes de você fazer uma massagem aqui por fora, nesses músculos aqui, o masseter, né? Pterigoide, medial, lateral, temporal aqui, né? Pega uma luva. Aqui eu tô com uma luva de látex. Pode ser uma luva de vinil, né? Ou essa de vinil, aliás, pode ser uma luva de látex, pode ser qualquer luva, né? Ou lava bem sua mão em você mesmo, né? Sim, também. Ó, e aí você, com o seu dedão, você vai... Ó, lembra que aqui na articulação temporomandibular, né? Mandíbula e têmpora. Se você abre e fecha a sua boca, você vai ver que tem um disco, né? Que separa os dois ossos. E você vai, com o seu dedo em círculo e com suavidade, você vai massageando e vai indo em direção a essa parte, ó. Vai soltando. Se você abrir e fechar a boca, a gente trabalhou desse lado, você vai ver que fica muito mais fácil, né? Porque solta a articulação, vai trabalhando por dentro, né? Vai liberando essa articulação aqui da têmpora e vai trazendo, inclusive, facilidade para mordida, não fica uma coisa mais solta, né? Sim, há um relaxamento, né? Um descanso dessa musculatura. Descansa a musculatura. Então, assim, vai resolver de cara. Claro, você não vai deixar de ir lá no consultório da doutora Alessandra, que é aqui em Campos do Jordão, tá? Para você colocar uma placa, vocês colocam placa, né? Um dos modos de tratar é com uma placa, que a gente chama placa estabilizadora, que vai ajudar na proteção contra os desgastes dos dentes, que a gente percebe que as pessoas com bruxismo apresentam desgastes nos dentes, fraturas. Né? E aí, além disso, né, de fazer isso, de procurar o seu profissional, seu dentista da sua cidade, né? Se você mora no norte, você não vai pegar um avião, vir aqui no consultório da doutora Alessandra. Mas você pode também fazer isso, né? Porque assim, o que nós estamos fazendo? Vai resolver de imediato? Não. Porque o que a gente precisa é mudar
aquilo que a gente está falando, do condicionamento, do hábito, dessa musculatura. A musculatura prende e mantém. Então faz a massagem, ó. E aí vai por fora. Depois que você fez por dentro, solta por fora. Ó, as pessoas que são meus alunos do programa O Despertar do Corpo, né? A gente aborda essas... Inclusive eu fui sua aluna. Né? Então, ela foi minha aluna. As pessoas aproveitam muito, porque o processo de autoconhecimento do corpo, a gente vai percebendo como a gente pode nos apropriando, né? Porque a gente perde um pouco, acha que a nossa saúde só pode ser delegada a outros e a gente não pode fazer nada, mas quanto mais a gente conhece sobre nós, mais empoderados ficamos e melhor ficamos em relação à vida, né? Com certeza. Então, não é mesmo? É. Então, assim, a prática é essa. Você vai trabalhando, vai soltando, vai massageando, né? Por fora. Aí você pode segurar a cabeça, ó. E faça esse movimento circular com o queixo. Vai soltando isso. Aí você movimenta de novo a cabeça. Você vai ver que já vai estar um pouco mais solto o pescoço. Porque ao mesmo tempo que a tensão ela se propaga de uma tensão levando a outra tensão, o relaxamento também. Um relaxamento leva a outras partes. Então é isso, meu amigo, minha amiga, de novo, muito obrigado por estar aqui. Eu agradeço muito, Wilson, acho que vai ser muito válido. E a você também, muito obrigado, não deixa de dar o like no vídeo, deixar seu comentário. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, acione o sininho para você receber as notificações. Receba um grande abraço e até o próximo vídeo. Até lá!